Aí, boa tarde, boa tarde. Estamos aqui nessa tarde de domingo aqui. Aí a galera aqui, estamos passeando no bosque de Ostermundiga. Aí meu amigo Moisés, com a quarta aí andando. Aí quarta. Estamos aqui no bosque. Nada pra fazer, só curtindo a brisa. Pois é, moçada, é isso aí. E aí, Moisés, vamos adiantar pra... Pô, tem que encontrar um lugar sentar e foi. Pois então, moçada, abraço aí, bom domingo pra todo mundo, hein? Vou chegar aqui.